Thaís Reis e Biel abriram os presentes de um aninho que Pietra ganhou, e tudo na presença da pequena. Não preciso nem dizer que a Pietra amou os presentes, cada um mais lindo que o outro, pessoal. Tem esse tecladinho de elefante rosa, muito bonitinho. Tem essa bonequinha também, que é tipo uma unicórnio. Tem também esse dinossauro azul com uma bola na barriga que abre a boca. Tem essas pecinhas que é para encaixar na caixinha e elas são grandes para a criança não colocar na boca. Tem essa maleta rosa e verde que tem alguns brinquedinhos dentro. Veio também essa guitarra que tem um microfone também. Veio também esse pijaminha de vaquinha que foi tema de mêsversário da Pietra. Esse é muito legal, esse é uma casinha com um túnel e tem uma piscina de bolinhas. Esse também é muito fofinho, é uma luminária de sol e a Pietra adorou. Tem essa bonequinha de chupeta. Esse é um kit de jantarzinho. Esse é um tapete que a Thaís disse que vai colocar embaixo da toquinha que a Pietra tem. Essa é uma bolsa de unicórnio. Essa é uma bonequinha da Minnie e a Pietra tem uma igual, só que o vestido é diferente. Tem também essa Minnie de vestido vermelho que a Thaís adorou. Tem também essa Minnie de patins. Ah, esse é bem legal, esse é um tablet da Minnie. Esses aqui são aqueles bonequinhos de botar na água quando a criança vai tomar banho, do Baby Shark. Esse aqui é um brinquedo no formato de borboleta de passar bolinhas. Ela também ganhou produtos da Boticário para bebê. Ganhou também produtos da Natura Mamãe e Bebê. Ah, esse também é muito legal, é um andador. Tem também essa Mônica, que também veio o Sansão, que é o coelhinho da Mônica. Veio também os bonecos Patati e Patatá. Esses aí são os cofrinhos do Patati e Patatá. Essa também é bem legal, é uma máquina fotográfica, parece de brinquedo, mas funciona de verdade, veio até o filme. Veio também esses bonequinhos, que tem um no balancinho, na gangorra, e tem um no escorrega. Esse é um tapete didático que gira no chão. Tem também essa princesinha bonitinha que fala, o nome dela é Flora. Tem essas botinhas rosas, super fofinha. Tem esse casaco com capuz, ele é super fofinho. Tem essa tiara de orelhinha da Minnie. Mais outro pijaminha de vaquinha. Tem também esse pijaminha de unicórnio. Tem essa blusinha vermelha com um ursinho rosa. Tem esse pijama do Harry Potter. Tem esse vestidinho rosa da Dolce & Gabbana. Tem esse pijaminha de girafinha que também foi tema mêsversário de Pietra. Tem esse casaquinho com a cara de gatinho. Tem essa necessaire escrito o nome da Pietra. Tem também esse bonezinho. Tem esse vestidinho vermelho. Tem esse vestidinho azul escuro. Esse vestidinho que é meio rosa, verde, branco. Tem esse sapatinho vermelho que é para combinar com o vestido. Veio também esse azul escuro e um dourado. Tem essa lambreta da Hello Kitty, é uma lambreta elétrica. Tem também essa bike rosa. Gente, essa BMW elétrica, que tudo, Pietra vai adorar andar nela. E por último tem esse cercadinho para colocar a Pietra dentro.